Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, seja muito bem-vindo a este canal. Meu nome é Paloma de Oliveira Silva Torres, mas o nome do canal é Paloma ST, porque é o Silvio Torres, que eu acho que fica mais fácil para vocês me localizarem aqui, então é só jogar lá na pesquisa do YouTube Paloma ST, que aí já aparece. E o canal. Gente, eu tenho 26 anos, decidi fazer esse canal para compartilhar um pouquinho da minha vida com vocês. E nesse canal, você vai ver sobre vlogs, né, rotinas, o meu dia a dia, como é que tá sendo o meu dia a dia, vlog quando a gente tem alguma coisa diferente pra fazer, faxina, gente, porque eu também faço muito faxina, nem sempre eu apareço assim, de batomzinho, cabelo arrumado, na maioria das vezes eu apareço aqui de coque, né, e com uma vassoura ou um rodo na mão, mas tudo bem. Então aqui tem vlog, rotina, tem muita receitinha gostosa, gente, e eu não tenho um padrão de receita, tá? Você não vai ver só receita fit ou só outro tipo de receita, você vai ver todo tipo de receita, doce, salgada, fit, não fit, entendeu? Tudo que a gente gosta de comer aqui, que eu acho super bacana e interessante pra compartilhar com vocês, eu tô compartilhando aqui também, tá bom? Eu falo e mostro pra vocês também um pouquinho do DIY que eu faço aqui em casa. É, às vezes eu faço algumas coisas, alguns móveis, né, alguma coisa legal, e aí eu tô mostrando aqui pra vocês, então fica bem ligadinho. E agora, gente, eu também tô compartilhando com vocês a minha história de minha vida de tentante. Então nós temos um diário de tentante aqui, tem uma playlist pronta que eu tô dividindo tudo com vocês e eu espero muito que vocês gostem. Então vocês viram que tem bastante conteúdo aqui, muita coisa legal, né? E eu espero realmente que vocês gostem. Então não deixa de assistir os vídeos, deixa seu like e se você ainda não for inscrito no canal, já se inscreve aí, porque provavelmente se você tá assistindo esse vídeo, você ainda não é inscrito no canal. Então vai lá, se inscreve aí, tá bom? E eu tenho certeza que você vai gostar muito. Seja muito bem-vindo a essa família. E é isso aí, gente. Um grande beijo. E a gente se vê nos próximos vídeos. Tchau!